¡Gracias! Seja muito bem-vindo e já obrigado pela sua audiência. Você que gosta do jornalismo sempre pujante e com qualidade, até pelo quilate do entrevistado na estreia desse primeiro clipe entrevistas. Página Clipe Comunicações, a nossa live é Clipe Notícias e hoje é a estreia do Clipe Entrevistas com o Roberto Requião. Estamos mantendo o distanciamento social, seguindo os protocolos, nosso estúdio é bem amplo, então nós vamos retirar as máscaras. Já dou aquele boa tarde com o meu parceiro Tiago Campos, jornalista, também conosco. Tudo bem, Tiago? Muito boa tarde, Alexandre, boa tarde a você que nos acompanha, boa tarde também ao Roberto Requião, que atendeu o nosso convite, uma satisfação tê-lo aqui junto conosco. Agradecer o carinho da sua audiência, pedir para que você vá curtindo, vá comentando e vá compartilhando. Esse é o nosso primeiro programa de entrevistas, Clipe Entrevistas. E você já sabe, uma vez por mês nós teremos um convidado aqui para falarmos sobre a situação do nosso município, do nosso litoral, do estado do Paraná. E claro, a intenção é sempre termos pessoas de peso, pessoas que têm a história como. Roberto Requião, que está aqui conosco hoje, Alexandre Mota. Pois é, e queremos dizer também que nesse nosso projeto do Clipe Comunicações, Clipe Notícias e agora do Clipe Entrevistas, não há. Posicionamento político. Há vontade de perguntar e questionar. E eu tenho certeza que você que está conosco quer mesmo é ouvir as falas do Roberto Requião, ex-prefeito de Curitiba, governador do Paraná por três vezes e senador da República duas vezes. Tem compromisso em Paranaguá na chácara dos estivadores, é uma pauta do sindicato da Estiva. Seja bem-vindo, Roberto Requião, e o nosso muito obrigado. Temos 50 minutos para conversar sobre o plano nacional, estadual. O nosso litoral e, claro, também Paranaguá. De saída, muito obrigado pela presença. Fico satisfeito de estar aqui com você, Alexandre, com você, Thiago. Obrigado. Nessa primeira entrevista dessa rede, que eu auguro que será uma grande rede de comunicação no estado do Paraná. Eu dou sorte, sou pé quente. Vocês vão para frente de agora em diante. Aí. Obrigado, ficamos muito satisfeitos, né, Alexandre Mota? Vamos, vamos começar lá. então as perguntas? Vamos lá. É, bom, nós vamos falar da caravana, a requião me chama que eu vou, mas nós vamos falar da sua visita hoje a Paranaguá. É, recentemente o Sindicato dos Estivadores de Paranaguá e Pontal do Paraná está envolvido em uma grande polêmica de denúncias de práticas antissindicais, de ex-presidente prejudicando a atual diretoria. E o senhor vem se reunir com os estivadores? É, com essa experiência de governador e senador, além da caravana, qual é a pauta hoje com eles? Logo a pauta mais... hoje é o Paraná. Não é uma pauta exclusivamente sindical. Uhum. Nós estamos utilizando as instalações do sindicato como um instrumento para conversarmos com a cidade. Agora, é evidente o que está acontecendo com o sindicalismo no Brasil. Há uma tentativa brutal de anular a pressão dos trabalhadores na luta pelos seus direitos. Todo o direito do trabalhador no mundo foi conquistado através de uma organização sindical. E esse liberalismo econômico do Brasil quer liquidar definitivamente os sindicatos. Acabam com a aposentadoria, acabam com as garantias, acabam com a legislação. Isso é rigorosamente um absurdo e, mais do que um absurdo, é uma estupidez. vocês terem ideia, o Biden. Atual presidente dos Estados Unidos ocupa a rede nacional de televisão americana para recomendar aos trabalhadores que se sindicalizem para se colocarem com força em contraposição à exploração pretendida pelo liberalismo econômico, que pretende transformar todo trabalhador numa máquina, num objeto para ser explorado enquanto puder funcionar muito bem e descartado como se fosse um objeto. Uma máquina que deixou de ser utilizada. Isso não tem o menor cabimento. É o avanço do tal liberalismo econômico no mundo, que tem sido criticado fundamentalmente por um líder que me impressiona extremamente por suas atitudes: é o Francisco Bergoglio, o nosso Papa Francisco. Não é possível que o mundo se encaminhe para a eliminação da dignidade do trabalho e das pessoas da forma. Com o que se encaminha hoje. Isso tem que acabar, o liberalismo econômico não deu certo, e nós temos que devolver aos trabalhadores e às pessoas a dignidade. Essa é a luta geral que nos inserimos. Isso acontece no mundo e acontece no Brasil. O Temer, Ponte para o Futuro, Meirelles, Joaquim Levy, Paulo Guedes, esta loucura toda de colocar o capital acima das pessoas. Como se as pessoas não tivessem direito algum e fossem, como disse inicialmente, máquinas que podem ser descartadas no momento em que não deem mais lucro para os donos do capital. Mas voltando a esse assunto, Roberto Requião, é, trazendo um pouquinho para a realidade de Paranaguá o que está acontecendo aqui. Aqui nós temos uma denúncias. Em que o ex-presidente do Sindicato dos Estivadores e hoje também secretário municipal do Trabalho e Assuntos Sindicais do município, que estaria envolvido em atos antissindicais. O senhor já teve conhecimento dessa situação, inclusive já se manifestou. Eu gostaria que o senhor analisasse. É, é... Como que isso pode estar acontecendo? Por que está acontecendo? Falta pulso de quem comanda o porto, de quem comanda a cidade, é, enfim, é, o que acontece nesse sentido? Nós não temos mais um porto de Paranaguá, nós temos um porto em Paranaguá. O terminal de Contente foi vendido já pelo Lerner lá atrás para os americanos que venderam para os japoneses. Então o porto se transformou num instrumento. Para o capital faturar bem e esqueceu na cidade é o desprezo total pelos trabalhadores sindicalizados e o desprezo absoluto pela cidade de Paranaguá passou a ser um instrumento a serviço do capital manda mercadorias para fora vai manda basicamente os grãos eu no governo tentei transformar o porto e de certa forma consegui num porto de multicargas. Não mais exclusivamente um porto graneleiro e o Porto tem que interagir com a cidade, influenciando de uma forma positiva na vida dos trabalhadores. Não é uma ferramenta do capital para a exploração do trabalho. É isso que está se tornando. Eu não vou entrar numa discussão que eu não conheço em profundidade da, das brigas sindicais. Eu tomei uma posição porque a minha posição é sempre a favor do trabalho. No meu primeiro governo eu li a carta de Puebla. A opção preferencial pelos pobres. O governo tem que ser isso. O governo que não tiver identidade com a população. Que não tiver o exercício continuado da fraternidade. E do amor pelas pessoas. Não é um governo, é um instrumento de exploração. A serviço do grande capital concentrado. 1% do mundo vai tomando conta do planeta. 1% da população brasileira domina a economia. E nós estamos vendo... Que o Brasil, que é o país que mais produz comida no mundo, está importando feijão e arroz, porque só produz soja, milho para engordar o gado de países mais bem administrados que o nosso. Nós temos brasileiros tomando sopa de osso, assando pé de galinha, sem ter nenhuma condição de, de sobrevivência. Nós estamos importando óleo de soja. Porque a soja produzida no Brasil em quantidades brutais, só abaixo dos Estados Unidos, foi vendida para aproveitar o dólar e a desvalorização do real diante do dólar. E de repente nós estamos importando óleo de soja. Não há governo, não há disciplina, não há estoque regulador. Nós estamos vivendo uma zona. Para os paranguaras eu diria, o governo do Paraná e do Brasil se assemelham ao mosquitinho que eu conheci na minha juventude. É uma zona o governo brasileiro e paranense. Estamos ao vivo com o Roberto Requião aqui no Clipe Entrevista. Temos também online conosco o jornalista Gessé Jorge. Eu acredito que já está ok o Gessé para fazer também a primeira pergunta. Daqui a pouquinho eu quero voltar com o Roberto Requião para uma análise do plano nacional, estadual, questões partidárias, já que eleições se aproximam. Gessé Jorge conosco, seja muito bem-vindo. Enquanto o Gessé pergunta, você vai clicando aí, comentando, compartilhando. Siga a nossa página. Bem-vindo, Jessé. Muito boa tarde, Alexandre Mota. Boa tarde, Thiago Campos. E boa tarde, principalmente, ao nosso entrevistado, Roberto Requião. Seja muito bem-vindo à Clipe Comunicações. Você falou sobre o liberalismo econômico, sobre é, ser contra essa prática. Isso tem a ver com a sua saída do MDB, já que hoje o MDB é praticamente uma ala bolsonarista no estado do Paraná? Tem, tem a ver. Eu sou fundador do, do MDB no Paraná. Eu sou afiliado número um do partido, fui eu que organizei com alguns companheiros lá atrás esse partido. E eu fui um dos redatores do Estatuto do PMDB da Carta de Princípios. O meu PMDB era o PMDB das classes populares, desligado das decisões do grande capital. O PMDB das mulheres, dos funcionários públicos, dos marginalizados. Era o PMDB da mudança social, era um instrumento político positivo. Com o tempo nacionalmente e no Estado, se transformou num partido de mercadores de favores, vendendo votos e apoios por emendas, nomeações. Isso é a desmoralização total, não só do partido, mas da política. Então, como o partido já não servia mais para nada, eu me afastei. No momento, eu estou sem partido. Agora, a caravana que está percorrendo o Estado tem sete ou oito partidos. Eu estarei hoje no Sindicato do, dos Estivadores, com o PDT, com o PT, com companheiros do PSB, e companheiros de, de, de vários outros partidos de oposição. A isso que está aí, gente insatisfeita que quer mudar o país. E qual é a intenção disso? Se só muda uma realidade, Alexandre, se você conhecê-la em profundidade. Nós temos que examinar o que está acontecendo e, a partir daí, encaminharmos soluções para corrigir os erros. É erro. Liberalismo econômico é um erro. É o que diz o Papa. É o que nós estamos sentindo na pele. Nós estamos vendo o desemprego no Brasil. Os salários sendo aviltados e as cargas horárias aumentadas. Uma cidade como Paranaguá, que tem um porto simplesmente maravilhoso, vê o porto vendido para americano, depois para chinês, e na mão de picaretas que não se incomodam com a cidade, estão fazendo o que? Fazendo negócio. E nós vemos brigas sindicais. Que não são a disputa pelo comando do sindicato, é a imposição do sindicato servir aos interesses do capital e não da população. É claro que os interesses do capital têm o seu lugar também. É claro que o agronegócio tem o seu lugar. Garante as moedas fortes para o país comerciar com o mundo. Mas existem pessoas, existe a agricultura familiar, existe a multiplicidade de atividades. Por isso, eu tentei fazer e fiz do Porto de Paranaguá um porto múltiplo. E tirei da mão desses grandes grupos hegemônicos a condução do porto. Se enfureceram com isso. Mas o porto investia em Paranaguá, o porto pavimentou uma parte da cidade que estava em condições na época péssima. Lembra? Tolavam caminhões e tudo mais. O porto se integrou. O porto passou a ser um símbolo de eficiência Parnanguara no Brasil. Mas ao mesmo tempo pensando solidariamente, se identificando e fraternalmente administrando o Porto em benefício da cidade de Paranaguá e das pessoas, não existe mais isso hoje? É denúncia atrás de denúncia. É uma coisa simplesmente maluca. Nós temos que pôr um fim nisso no Paraná e no Brasil. Eu não estou falando nem em corrupção. Eu estou falando em despreparo, incompetência. Ignorância, falta de condição de entender o todo e de administrar um porto, as cidades, o Paraná e o Brasil, de uma forma que agrade e que leve a felicidade aos brasileiros. Felicidade significa educação para os filhos, saúde pública, ingresso no processo civilizatório, enfim, crescimento social, econômico, intelectual das pessoas na construção de um grande país soberano. Acabou isso! Estamos transformando numa fazenda. Uma fazenda a serviço de interesses de outros países. Não tem cabimento isso. Esse tipo de política a Inglaterra fez com a África lá atrás. Com as famosas plantations. O dia que puseram os ingleses para fora não sobrou mais nada. Eles só exploraram, só tiraram. O Brasil não é uma fazenda a serviço de interesses estrangeiros. É claro que somos um Estado agrícola, mas. A biodiversidade alimentar tem que ser mantida. Você imagina o Brasil importar feijão e arroz não tem cabimento isso comprar soja óleo de soja importado quando nós somos o maior produtor de alimentos do mundo. Estamos vivendo uma bagunça na mão de um grupo de administradores absolutamente incompetentes. Com relação a esse cenário que o senhor colocou, ainda na linha do Gessé Jorge, desse liberalismo econômico, isso passa pelas bolsas e pelo mercado. O senhor fez uma declaração recente com relação a Petrobras e ao preço dos combustíveis, até bastante esclarecedora, de que a questão do ICMS não é diretamente a culpa que querem colocar nos governadores. Como o Brasil e a Petrobras poderiam ter uma política para ter um preço módico, que é o que prevê uma empresa pública? uma gasolina de qualidade e daí eu já emendo também com relação à Copel. Num determinado jogo onde o Requião é o técnico, nós temos a Copel, de um lado que tem que prestar um bom serviço aos paranaenses e do outro uma conta de energia cara. E aí nós estamos falando de combustíveis e de energia. Dá para emendar a Sanepar também, a tarifa de água? Mesma coisa. Eu fui governador. Aquela crise de 2007 e 2009, a crise do mercado financeiro, o mundo quebra, o Lehman Brothers quebra nos Estados Unidos, Os Estados Unidos uma dificuldade tremenda. Eu congelei a tarifa de água e de luz, porque o povo estava tendo dificuldade para pagar. Mas congelei no preço mais baixo do Brasil. Os mais pobres não pagavam energia elétrica. Ah! Que loucura! Loucura de forma alguma. Uma família pobre nesse frio terrível do Paraná, não tendo um banho quente no dia de inverno, pode contrair uma pneumonia, vai custar mais caro para o Estado na ponta da saúde. Eu construí duas usinas hidrelétricas tarifa congelada por oito anos o que que esses caras fizeram quando eu assumi a Copel estava quebrada Diz que tinha um prejuízo de 340 milhões por ano tentaram vendê-la na bolsa de Nova York a venda só não foi possível que o bin Laden explodiu aquelas torres gêmeas a bolsa parou e daí eu ganhei a eleição e acabei com aquela história botei ordem na Copel não sou mágico. Mas moralizei, tirei o superfaturamento, as picaretas. E no primeiro ano, Tiago, eu tive um lucro de 1 bilhão e 300 milhões de reais. Não um prejuízo de 340. Daí com a tarifa congelada, eu segurando a tarifa mais baixa, eu transferi esse dinheiro para a sociedade. O sujeito não tinha a conta de luz e de água que está tendo hoje, nem o preço do petróleo, por exemplo. Mas esse dinheiro girava na sociedade. Aqui em Paranaguá, passeando uma tarde aqui, visitando o comércio, as dificuldades de uma cidade sem muito espaço para industrialização e tudo mais, eu imaginei a isenção das microempresas o imposto baixo das pequenas. Foi aqui que eu me impulsionei para isso. Então, impostos baixos, tarifas baixas. Salário do Paraná era o mais alto do Brasil. Nós tínhamos o maior salário mínimo do país, era o salário regional. Este salário virava o quê, Alexandre? Ele era gastado na padaria, na bodega da esquina, no armazém. Pobre não guarda dinheiro no colchão nem põe em banco, ele precisa isso para viver. E esse dinheiro fazia circular a economia. É outro tipo de governo. O que, é que estão fazendo hoje? Nós estamos com uma tarifa de energia elétrica brutalmente cara. O lucro da COPEL é extraordinário. Transforma esse lucro em dividendos para os sócios privados. Quem é o um sócio privado da COPEL? É um cara da Arábia Saudita, de Dubai, da China, de Paris, de Nova York, que entrou num fundo de investimento e não sabe nem onde fica o Paraná. E ele está ganhando em cima de uma empresa que não investe para gerar lucros porque tem a tarifa alta e distribui isso que vai para fora do Brasil. Nem circula mais na nossa economia esse ganho de capital. Então não tem cabimento que uma empresa pública estratégica sequer tenha sócio privado. Ela tem que ter como sócios os brasileiros. Quem é que criou a Copel? Bento Munhoz da Rocha Neto em 54. Para quê? Para ter energia de qualidade distribuída pelo Estado e barata. Hoje o, o pessoal do Rato diz: a Copel não é uma empresa social. É uma empresa que trabalha para os seus acionistas. Posso dizer um palavrão aqui? Vão para puta que pariu! A Copel é uma empresa estratégica que foi feita para dar energia barata para o Paraná, para a nossa indústria, para nossas famílias, para o crescimento da sociedade. Vale a mesma coisa para a Petrobras. Mas a Petrobras já tem hoje 64% de acionistas privados. Embora as ações ordinárias, que são as que têm direito a voto, sejam majoritariamente do Estado Nacional. Mas não tem cabimento. Nós tiramos o óleo da nossa terra. E da nossa plataforma submarina. O óleo de terra firme e o óleo do pré-sal. Nós destilamos nas nossas usinas, com trabalhadores brasileiros que ganham mal em real. Mas daí eles dizia, agora, em favor dos acionistas, essa empresa terá o preço do óleo balizado pelo dólar e pelo custo do petróleo nas regiões especuladoras do país. Tiago, é como se amanhã. Paranaguá, que tem, desgraçadamente, na minha opinião, uma empresa de água e de tratamento de esgoto privada, resolvesse o seguinte: agora o preço do litro da água que sai da torneira do Alexandre e da torneira da casa do Tiago do vai custar o preço do litro de água no deserto do Saara, onde a água não existe, ah, para beneficiar aqui, os acionistas. Aqui já é assim. É uma coisa simplesmente imoral. É um absurdo isso. Paranaguá é uma exceção, o senhor sabe, né? Tem cá é é aliás, é um dos únicos municípios do estado que não tem Sanepar. Exatamente. E a e a Paranaguá altíssima. Na minha opinião, um horror. A água não serve para enriquecer grupo econômico, ela tinha que servir para oferecer a melhor qualidade de água e tratamento para a população de Paranaguá. E os militares criaram as empresas estaduais. Eles criaram isso em cima de um princípio que chama-se, Thiago, subsídio cruzado. Numa cidade grande como Curitiba, como Londrina, você tem um número de consumidores enorme. Isso te dá a possibilidade de, com um preço razoável, pela escala você ter um lucro importante. Numa cidade pequenininha, você não tem recursos que justifiquem e financie o investimento do bom sistema de tratamento. Então as grandes cidades, nesse subsídio cruzado, financiam as pequenas. Que com o tempo vão crescendo também e se transformam em operações lucrativas que podem se autofinanciar e ajudar outras pequenas cidades. Os milicos fizeram isso. Eles estão privatizando a água no Brasil. Eu não quero repetir o palavrão. Uma vez só é bastante... Numa entrevista aqui com vocês. Mas considere, considerem o palavrão repetido. Deixa eu fazer uma pergunta agora é, em relação específica à cidade de Paranaguá. Hoje, a cidade de Paranaguá sofre esperando obras do entorno do Aquário Marinho esperando uma a nova. Claro que eu construí, que não sei nem está funcionando. Está numa situação bem deplorável, principalmente o seu entorno, que não tem obras do governo do estado que são prometidas já há algum tempo, assim como a própria, as próprias vias de acesso ao porto que hoje já se encontram completamente Estão destruídas. Centro da Juventude completamente abandonado. A cidade de Paranaguá hoje vive um caos na segurança pública. É tida hoje como uma das cidades mais violentas do Brasil. E a minha pergunta é: o que fazer? para resolver esses problemas da cidade de Paranaguá e de todo o litoral paranense. Guaraqueçaba, por exemplo, com aquela estrada que todo mundo é, sempre promete, nunca acontece. Com muita p... audiência também, Guaraqueçaba, confirmando que O pessoal gente, de Guaraqueçaba sempre conosco. Gente o que fazer? na política, experimentada, competente, capaz de trabalhar e de entender da administração pública. Nós ficamos brincando de botar os novos, agora vamos botar os novos. Lembra daquele conselho do Nelson Rodrigues, quando perguntavam Nelson, que conselho se tem a dar aos jovens? Ele dizia: Meus jovens, amadureçam, envelheçam, aprendam alguma coisa. Eu acho que é isso. É claro que os jovens têm que entrar no processo político, mas tem que entrar no processo de formação. Não é por ser jovem que ele será um bom administrador. Ele será um bom administrador se tiver começado jovem, aprendido muita coisa e, fundamentalmente, se tiver identidade com a população. Se tiver fraternidade no seu gesto, na maneira de se comportar, e se tiver amor pelo povo. Se não, essa picaretagem, o cara entra para ganhar dinheiro. Se veja, esse porto aí é um escândalo atrás do outro. Como é que o Porto de Paranaguá está na mão dos chineses hoje? Por quê? O Porto de Paranaguá tinha que estimular. A industrialização do Paraná e dessa região toda do sul do Brasil tinha que dar oportunidade aos pequenos. Eu, quando assumi o governo do Estado, as grandes produtoras de grão andavam no porto. Eu peguei o porto público, separei disso, para que os pequenos produtores e plantadores pudessem exportar os seus produtos que não podiam, a não ser pela mão dos grandes. Tentei fazer uma modificação brutal. Qual foi o resultado disso? Ódio ao requião. Imprensa paga batendo dia e noite em cima do tipo de administração pública que a gente fazia. Mas nós administramos para a cidade, para as pessoas, para o Paraná e para o Brasil. Agora, esses picaretas do liberalismo econômico, a juventude, a modernização, deu o quê? É Beto Richa, ratinho. O Beto Richa já passou pela cadeia. Sabe que é isso que nós queremos no administrador público? Essa loucura pelo dinheiro, essa cobiça condenada pelo Papa e pela Igreja, para acabar na cadeia, não é possível que a gente continue nesse processo. Eu acho que a experiência foi dura, ela não deu certo. Pelo governo federal, Guedes, Bolsonaro, conheço esse Bolsonaro, eu era senador, ele andava lá pelos corredores do Congresso Nacional como deputado eleito pelas vilas militares, ninguém falava com esse cara. A Globo transformou num herói do Brasil, num mito. Mito do quê? O cara tem uma cabeça curta. E esse desastre provavelmente vai tomar um novo rumo que o povo aprendeu e nas próximas eleições o Brasil vai voltar ao eixo. Ora, tem uma coisa. Ladrão de dinheiro público na cadeia. Nenhuma leniência, nenhuma complacência com pilantra. Tem que ir pra cadeia. De esquerda, de direita, do centro, ladrão. De dinheiro público, é ladrão. Mas, em cima do roubo que já existia, eles roubaram o Brasil. Eles estão entregando Petrobras, Eletrobras, Banco do Brasil. O Banco do Brasil já tem 49,6% de acionistas estrangeiros. Tem cabimento isso? Nenhum, minha gente, nenhum. Nenhum. E aqui o Porto Paranagua tem outros problemas, né? Tem lá o, o porto de, de, de Pontal, Sim. que é da área do porto de Paranaguá. Ele tem condições simplesmente únicas no país. Ele tem, na beira do cais provável, as águas mais profundas do Calado Brasil. Natural. Navio de qualquer tonelagem. E a gente pensava em transformar aquilo num porto de transbordo, para não, não violar a floresta atlântica. Mas tentaram privatizar. Eu desapropiei, eles conseguiram eliminar do Supremo Tribunal Federal, cancelando a desapropriação. Enfim, nós estamos tomados por quadrilhas de liberais, que acham que tudo tem que ser um bom negócio para muito pouca gente e esquece da população, da fraternidade e da solidariedade. Olha, nós estamos ao vivo com o Roberto Requião no nosso primeiro clipe entrevista. Você sabe, foi prefeito de Curitiba, três vezes governador do Paraná, duas vezes senador. E, pelo menos eu, estou tentando fazer as perguntas até rapidamente para tentar obter as melhores declarações. Agora é a vez do Gessé Jorge. Vamos lá, é mais depois, uma rodada com a sua depois participação. Depois do Jessé... A participação dos internautas, muitas perguntas aqui. Muitas. Pergunta do Fabiano Honorato Gutierrez, vamos fazer. Tem pergunta, inclusive, do Adriano Ramos, que foi candidato a prefeito aqui em Paranaguá, foi o segundo mais votado. Também tem uma pergunta ao Roberto Requião. Daqui a pouquinho, depois do Gessé Jorge, a gente faz essas perguntas. A minha pergunta é popular também, Thiago, porque meu WhatsApp aqui está bombando de mensagens do povo de muitas. Guaratuba. Do povo de Guaratuba. Guaratuba está mandando mensagem aqui no meu WhatsApp, está bombando, e acho que a grande obra que o pessoal de Guaratuba, de Matins, todo o litoral paranaense quer, quer saber, é sobre a ponte de Guaratuba. Isso vem desde 1990, lá com Álvaro Dias. Já se passou mais de 30 anos, já se passou cinco governadores na cadeira do governo do estado, e até agora a ponte de Guaratuba nada. É mais uma pergunta popular, de linguagem popular. Ela é possível? Ela é um fantástico mundo de Bob? Ela, ela é real? A ponte de Guaratuba, que seria uma obra aí para todo o litoral do Paranaense, Santa Catarina, todo o estado do Paraná? Ou é apenas uma promessa eleitoreira para arrecadar os votos aqui dos municípios do litoral? Sei lá, eu nunca prometi isso. Eu nunca prometi ponte de Guaratuba. Você já pensou, Giselle, já, o que seria uma ponte de Guaratuba hoje? desviaria todo o tráfego pesado de caminhões da estrada para Santa Catarina para dentro na cidade de Guaratuba, entrando por Gaiobá. destruiria completamente esse aspecto de cidade de repouso, de lazer, de turismo. Temos que pensar com muito cuidado nisso. E cá entre nós, não é uma pergunta popular não. Não é uma pergunta popular. Eu acho que é uma pergunta de algumas pessoas que imaginam, não, nós chegaríamos mais rapidamente de Caiobá para Guaratuba e tal. O povo de Guaratuba estaria ferrado com uma ponte feita hoje porque passaria a ser o espaço de trânsito brutal dos caminhões e dos transportes. Será que Guaratuba quer ser destruída por um transporte rodoviário por dentro da cidade? Temos que pensar bem nisso. Não sou contra uma ponte, mas tem que ser estudado com cuidado. Agora, é claro que todo picareta vai com a história da ponte. E fica repetindo essa história nas rádios, nos jornais, nas televisões. O que eu fiz no litoral foi bem mais do que isso. Eu dei um jeito no Porto de Paranaguá. Eu botei universidade em Caiobá e Matinhos para fixar pessoas, fazer funcionar. Eu abri mercados, investimentos pesados em esgoto, abastecimento de água. A ponte. É uma coisa jogada no ar para impressionar os otários. Temos que pensar na possibilidade da ponte, mas desde que ela não acabe com as cidades e a vida do povo. E ainda nessa linha, que é com relação ao estrutural do, de demais obras que se falam no litoral, a engorda da Praia de Matinhas, que agora tem um embrólio, a estrada de Guaracuessaba... A engorda da Praia de Matinhas eu deixei pronta quando saí do Estado. Deixei para o se começar. Casapora do meu vice-governador... Era absolutamente inútil para o serviço, não aconteceu nada. A engorda não é um problema sério. Você mete uma draga lá e, e, e faz a, a, a praia aumentar, como estão fazendo agora em, em Camboriú. Mas é. vocês já viram o que está acontecendo em Camboriú? Mexeram no fundo do mar, várias espécies acabaram subindo, e a praia de Camboriú hoje está infestada por tubarões ou seja, impraticável para natação. E para lazer, para Então, são coisas complicadas. Ora, é possível, eu tinha montado isso pronto. O famoso peçutão, chama de Arabu, né? Não sei por que Arabu, devia ser Urubu, né? Ele parou tudo e fez um governo clientelista em cima do governo técnico eficiente, como um o governo que eu tinha feito. Vamos às perguntas, então. Muita gente Vamos participando lá. aqui. Perguntas. Deixa eu dar uma passadinha aqui. O Zezé José Carlos, o Evandro Luque. É, a Rosângela Vizentim, é, o Tiago Batista, o Leandro Mendes, o Marcos Velha, a Silvana Scrimin, o Rafa Assad, é, deixa eu ver quem mais por aqui. O Fabiano Honorato Gutiérrez faz é, a seguinte pergunta: deixa eu trazer aqui a pergunta do Fabiano, que é um trabalhador portuário avulso, e ele pergunta: o senhor voltando a ser governador vai dar as mãos de obras. Aos TPAs, como foi no passado, em seu governo com o sindicato do bloco e dos arrumadores? É a pergunta do Fabiano Honorato Gutierrez. Por que, que seria diferente agora? Eu, um governador, serei o que eu fui, com mais experiência e mais eficiência. Ora, acima de tudo, com uma posição. Eu sou governador do Paraná a favor dos paranaenses, não a favor dos chineses, do aviltamento da mão de obra, da supressão dos direitos. O Fabiano me conhece. E eu convido o Fabiano para estar no, na chácara dos estivadores hoje à noite, onde nós vamos bater um papo sobre isso tudo. Uma outra pergunta: agora a pergunta do Adriano Ramos, que foi candidato a prefeito aqui de Paranaguá, ficou na segunda colocação. Obrigado pela audiência qualificada aí do Adriano Ramos conosco. ele pergunta: governador, como o senhor avalia em plena pandemia o prefeito Marcelo Roque aumentar seu salário? para quase 26 mil, reais, com a nossa população desempregada e muitos passando fome. E ainda complemento, é, nessa semana isso tem gerado é, um desconforto muito grande nas redes sociais para o atual prefeito Marcelo Roque, e não aumentou só o seu salário, aumentou o salário dos seus secretários municipais, é, aumentou o vale alimentação, dobrou o vale alimentação de vereadores... E criou nova secretaria então, novos, bem, novos cargos E a pergunta Olá, é Como o senhor avalia? A pergunta é do Adriano receber. Ramos Adriano, eu fui governador do Paraná três vezes Eu fui senador duas vezes Eu fui deputado estadual E prefeito da capital Do estado que é Curitiba Posteriormente Eu fui presidente do Mercosul Do Parlaçu Do Parlatino O Parlaçu em Montevidéu o parlatino no Panamá. E nos últimos anos eu fui presidente do Parlamento Europeu Latino-Americano, com sede em Bruxelas. Eu estou aposentado. A minha aposentadoria é exatamente hoje, 3072 reais pelo INSS. Nunca entrei nesse jogo de favorecimentos corporativos que eu achava rigorosamente imorais. É um erro do Marcelo Roque, no momento de dificuldade, de pobreza do povo comendo sopa de osso e assando pé de galinha, viabilizar um aumento salarial desnecessário. Quanto é que ganhava antes o prefeito? Ganhava 15 mil, 15 mil reais. Não tá bom, Marcelo. Aumentou em 64%. No momento em que a população está comendo sopa de osso. Não estaria bom você fazer a sua parte, trabalhar para burro, com garra, com a, a energia que eu vi no seu pai, no velho Rock, na época que eu fui governador, sem se preocupar com aumentos salariais, simplesmente agressivos diante da miséria da população? Para disso, Rock. Levantou bem, Adriano. Falta solidariedade, identidade com o povo, amor pela população e fraternidade nesta gente. Eu acho interessante que você tenha levantado isso. Vamos ver se, eu, se o prefeito acorda da bobagem que está fazendo. Estamos ao vivo com Roberto Requião aqui no Clipe Entrevista. É, eu vou pedir uma análise do panorama nacional. O senhor mencionou Jair Bolsonaro, o atual presidente, que tinha muitos votos no Paraná e agora tem pouco mais de 20%. Quanto? Pouco mais de 20% de acordo com as pesquisas. É, eu não vi essa pesquisa não. Pouco mais. É nessa, muito, né? Hein? É a conversa sobre a introdução de uma terceira via com o presidente Lula, o senhor tem mostrado inclinação a esse lado de esquerda progressista? Foi sua prática e seu discurso? Foi o meu governo, os meus três governos. Eu governo para os necessitados, os mais pobres, para os nossos empresários. Se lembra que quando as multinacionais me pressionavam pedindo favores especiais, eu dizia no governo do Paraná. Nenhuma empresa estrangeira terá um benefício que não seja dado igualmente para uma empresa paranaense e brasileira. Você sabe que hoje, nesse governo do Rato, eles abriram mão de 17 bilhões de reais de impostos cobrados dessas multinacionais que são monopolistas nos seus setores, mas não dão um aumento para um professor não dão um benefício para uma microempresa que não cobrava imposto de micro. De micro estão cobrando absurdos no, na tarifa de água, de energia elétrica. É uma loucura esse pessoal não está servindo a população. É, um, é uma burrice profunda o que eles estão fazendo. Mas isso temos que entender em profundidade e acabar. É o que eu vim fazer aqui. Vamos, à noite, conversar nas soluções que nós podemos dar a esse problema. Requião, com relação ao Estado, ao governo do Estado, passou Beto Richa dois mandatos, temos Ratinho Júnior. Beto Richa passou pela cadeia. Também. Temos essa sequência de governadores. E agora temos o Roberto Requião que tem experiência, disse tanto da experiência. Há uma caravana, estamos há praticamente um ano das eleições e perto da definição da filiação partidária. Quem olha o jogo diz que o senhor está cada vez mais próximo do PT. Mas há vários partidos na caravana. Qual é a tendência de filiação do Roberto Requião, que é, sabidamente, pré-candidato ao governo do Estado? Eu tenho um acordo, tenho convite do PT, do PDT, do PSB, e todos eles me procuraram para dizer que estarão apoiando o nosso programa de governo, que é o que eu fiz melhorado, com ideias, inclusive, desses grupos que vêm conosco hoje independente do partido que eu me filie. E essa filiação será feita em conjunto com as forças políticas que querem a mudança no Paraná. Os partidos hoje no Brasil não são mais aquela maravilha, né? O PT tem por partes da sociedade uma rejeição muito grande que foi provocada pela falsidade do Sérgio Moro, pela vigarice do Dallagnol, aquela gente toda que se valeu da criminalidade que atravessava de A a Z a política brasileira, não para combatê-la, mas para combater o nacionalismo, para combater os direitos do trabalhador, para entregar o nosso país aos interesses geopolíticos dos Estados Unidos e do mercado comum europeu, nada a favor do Brasil. Você veja se Sérgio Moro foi ser ministro do Bolsonaro? O Deltão hoje. Renunciou ao Ministério Público porque tem 52 ações administrativas contra ele. Renunciou a sua candidatura. Renunciou para não ir para a cadeia, para não ser condenado. Mas ele não percebeu que a lei da ficha limpa diz que o sujeito que renunciar, tendo em tramitação no órgão ações contra ele, não pode ser candidato a nada por oito anos. Eles tiveram na mão uma oportunidade de agir com seriedade a favor do Brasil. E agiram contra o Brasil, contra o trabalhador. Venda da Petrobras. E o preço do petróleo? Como é que o Dallagnol quer ser candidato? Ele é o dono dessa porra de petróleo acima de sete reais. E o Sérgio Moro agarrou-se no saco do Bolsonaro. O Bolsonaro deu um peteleco ele foi parar nos Estados Unidos. Trabalhando para quem? Para uma empresa que cuida dos interesses da Altrebeste. Que ele condenou. Que falta de comportamento moral e ético. Que barbaridade. E eu me iludi com essa gente. Eu fui fã Quanto, da Lava Jato no começo. Fui eu que levei o Moro para o Congresso Nacional. Convidei ele fazer exposições nas comissões do Congresso. Mas vi depois que ele servia. Por que ele não condenou o pessoal do PSDB? E aqui no Paraná, meu Deus. A gente não gostava do, do, do Beto. Mas o Rato é 10 vezes pior do que o Beto. O governo do Rato é uma desgraça. Ele não sabe o que está fazendo lá. Estava em Dubai agora, gastando 6 milhões de reais com um grupo de 60 e poucas pessoas. Isso é muito pior, o exemplo, Adriano, exemplo, do que o salário forte. do prefeito aqui. 62 pessoas comendo festando em Dubai à custa do Paraná. Tem cabimento isso? O que, que significa isso? Falta absoluta de identidade com o povo, falta absoluta de fraternidade, de amor pelas pessoas. É uma vigarice de pessoas desinformadas e incompetentes. Vai acabar na próxima eleição. O senhor faz críticas ao Moro, ao, a toda a operação, a forma. Eu faço que... crítica até a mim mesmo. Eu sou um sujeito que acho que a crítica é fundamental. Os nossos erros têm que ser conhecidos para não serem repetidos. Certo, mas a minha pergunta é: é em relação a tudo isso, erros podem ter acontecido é, nas questões processuais, principalmente? Foi o que o senhor colocou. Moro não era erro, era banditismo. Sim, viu? mas a minha pergunta é: em relação ao presidente da República. Ao ex-presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. O senhor acha é, que ele é inocente nessa história toda? O senhor acha é, que ele não tem culpa? O senhor acha que ele não mexeu naquilo que não devia? Eu é a sua meu... avaliação sobre Eu isso? Eu fui senador e o PT mandava no Brasil. Eu apoiei todas as medidas a favor dos trabalhadores e me opus sistematicamente à política do Meirelles, do Joaquim Levy e do Nelson Barbosa. Nunca concordei com a política econômica. Eu acho que o Lula, como todo mundo, cometeu erros e acertos. Agora, o Lula tem identidade com a população. O Lula saiu lá de Garanhuns, num caminhão de boia fria, nove dias para vir até São Paulo, foi aluno do, do curso de formação dos trabalhadores, virou torneiro mecânico, perdeu um dedo, sofreu o sofrimento da vida. O Lula tem identidade, ele sabe o que é. Eu, por exemplo, hoje eu vejo o PT dizendo não, vamos botar comida na mão do povo, almoço, jantar e café da manhã. Eu acho pouco. Nós temos que tirar o Brasil da mão dos banqueiros, do capital financeiro. Nós temos que valorizar empresas brasileiras, empregos no Brasil. Nós temos que ter os nossos portos não a serviço dos grandes negócios do mundo. Mas a serviço dos negócios que beneficiem a população dos estados onde estão e do Brasil inteiro, nós temos que acabar com o domínio do capital. Se lê muito a Bíblia Sim. ou nunca se preocupou um pouco. em pegar o volume grosso, não se pode servir a dois senhores, a Deus e a Mammon. Mammon é uma palavra que em hebraico quer dizer dinheiro. Não é nem outro Deus nem outro diabo. É dinheiro. Não se pode servir a Deus e é ao dinheiro. Não se pode servir aos milionários do mundo, que são 1%, e à população. E como é que isso acontece na prática? Eu estou aqui, nessa espécie de garagem, batendo um papo com vocês dois. Eu não estou na Rede Globo. Ela não tem nada a ver comigo. Ela não me convidaria para bater um papo. Eu fui governador três vezes e vocês vão procurar entrevistas minhas na Globo. Eles só falavam em mim para falar mal. Eles têm um outro lado, o nosso lado é o lado da solidariedade do povo. Eu diria a você que é o lado cristão da sociedade, do ponto de vista dos avanços que o cristianismo viabilizou em termos de solidariedade, de identidade dos governos com o povo no mundo. O Moro não é presidente da República. O Moro é o animador do picadeiro desse circo em que transformaram o Brasil em que só pensam em entregar o país aos negócios dos grandes grupos econômicos. Entregar água, luz, eletricidade, bancos e tudo mais. Moro animador do picadeiro, atrás dele tem o Guedes, que não é um economista, é um serviçal do capital financeiro. Nós temos que colocar o Brasil na mão dos brasileiros novamente. Para hostilizar o mundo? Não. A política tem que ser de paz. Mas nós temos que ter um projeto claro de desenvolvimento, para que sejamos respeitados pelos outros países e respeitemos também a eles. China tem um bilhão e meio de habitantes, tem dificuldade de, de alimentação. Os Estados Unidos estão numa crise danada. O interior dos Estados Unidos, aquela região do Texas, dali, é igual ao nordeste do Brasil: a miséria é absoluta. As pessoas morando na rua, barracas, dificuldade de se alimentar e tudo mais. Então, é claro que a solidariedade pode consertar. O planeta Terra Mas o país tem que ter um projeto E ser o dono firme Da sua soberania Senão o que, é que somos? Brinquedos na mão do doido do Bolsonaro? Na mão de um general Que diz que a Terra é plana? Imagina a cabeça desse animal? Isso tem que ser Varrido Dentro do espaço democrático Que nós temos processo eleitoral Eu espero que seja Olha. Agora veja bem, você falou em Lula. Hum. Eu, eu sou amigo do Lula. Eu tenho uma admiração profunda Por a guri que saiu lá de Garanhão. liderança sindical que se transforma em presidente da República. Mas eu quero um projeto, não quero conversa mole. Quero um projeto claro, claro a favor do Brasil. Agora se me pergunta se, se ele é bandido ou não é bandido. O tribunal já mostrou que o processo contra ele foi uma farsa. E eu não estou dizendo para você que ele não cometeu erro. Cometeu erros que não devem ser repetidos e acertos que têm que ser mantidos. Quero distribuir a pergunta para o GC Jorge, mas se for possível, Requião, é evidentemente que não dá para fazer uma análise de todos, mas os 33 do Paraná. Nós temos uma bancada federal e três senadores, onde hoje o senhor não está. Boa parte do, desse jogo político do Deus e o diabo na terra passa por esses 33. Como é que o senhor avalia? O comportamento dessa bancada. que nós temos desde Ricardo Barros, terrivelmente bolsonarista, por exemplo, o Enio Verri... tradicional do PT. Ricardo Barros, terrivelmente. Esquece o Bolsonaro, ele não precisa do Bolsonaro para ser terrível. E os senadores? Senadores não existem. Você já ouviu falar de alguma coisa dos senadores do Paraná? O Ibope, uma semana antes da eleição, dizia que eu seria o senador mais bem votado do Brasil. Eu perdi a eleição. Os whatsapps diziam que eu tinha cinco aposentadorias. Eu já disse para vocês que eu hoje ganho 3.072 reais, não estou passando fome. Eu trabalhei desde os 13 anos de idade, tenho algum acúmulo que vai durar algum tempo. Eu vou ter que fazer alguma coisa, ou reabro o meu escritório de advocacia, ou abro uma pizzaria, uma pastelaria numa esquina de Curitiba. Mas o fundamental é que eu estou usando o que eu aprendi na política para levantar o nível de entendimento da população. E só isso vai consertar o Brasil. Nós não temos senadores. Nenhum. Estão absolutamente ausentes do Senado da República. O Uri nem morava no Brasil. Estava morando na Alemanha. Estava casado com uma alemã, está morando na Alemanha. Depois estava viajando, volta ao mundo aí com o Joel Maruceli, e vira senador da República. E eu fui derrotado porque diziam que eu batia na minha mulher, que eu tinha cinco aposentadorias. Fake news, as mentiras na, na, na rede. Não vai acontecer de novo. E a gente nem viu isso. Me disseram que eles compraram cinco ou dez mil chips de telefone para espalhar o WhatsApp. Era um jogo do rato, do, do, da candidatura dele. Ganharam a eleição, mas não serve rigorosa e absolutamente para nada. Você ouve falar em senador brasileiro? Portanto, não existe. Eu sacudi aquele Senado da República. A minha voz era escutada da tribuna do Senado no Brasil inteiro. Projetos bons, sempre a favor da democracia, da moralidade pública, contenção dos abusos dos agentes públicos, a lei de abuso do poder por parte de agentes públicos. Eu mexi no Senado da República de uma forma consistente e, e assumi cargos internacionais a partir. Do meu comportamento, não sei Eu fui presidente do parlamento europeu latino-americano 45 países Então, eu, eu cumpri um papel E acho que tenho Muita coisa para fazer ainda Porque aprendi muita coisa E quero usar em favor do Paraná. Riquião, a lucidez Parece inabalada Como é que está a saúde De um político experiente De 80 anos de idade 80 ah, anos de idade, o que, que é isso? Rapaz? Experiência eu fiz um check-up nos Estados Unidos E depois fiz em Bruxelas Onde era a sede do Parlamento Europeu Latino-Americano Aquelas máquinas incríveis Eu queria saber o que, é que eu posso fazer Nós temos um período curto Na Terra E vida Eu quero saber que perspectiva vocês me dão Eles me disseram can, Você limite o seu trabalho útil A sua vida útil Depois você pode se aposentar Mas limite aos próximos 40 anos Eu estou aqui 80 anos e corpinho de 44. Com agenda <laughs> em Paranaguá, logo mais Paranaguá. no Sindicato dos estivadores Exatamente. Vamos passar para o Gessé Jorge Vamos fazer lá, a última... Gessé. a, última, para a pergunta, última rodada. A última pergunta do Gessé, e depois a gente volta aqui para um bate-bola, né, Alexandre Mota? Vamos fazer aquele, aquele bate-bola. bate-pronto. Vamos lá, Gessé? Já que é a última, eu vou fazer duas em uma, Thiago Campos. Vou aproveitar aqui a bola e vou fazer duas perguntas em uma. A primeira é uma pergunta do internauta. Eu estava passando aqui pela nossa live... E vem uma pergunta sobre os servidores estaduais. Ele lembra aqui que a última reposição integral, é o Carlos Henrique que está fazendo a pergunta. O Carlos Henrique lembra que a última reposição integral para os funcionários, os servidores estaduais, quem deu foi o próprio, é, na época, governador Roberto Requião. E aí o Beto Richa prometeu, passou oito anos por lá, é o Carlos Henrique que está falando. Prometeu e não cumpriu. O Ratinho já vai para o seu último ano de mandato, também prometeu, também não cumpriu. Ou seja, mais de 11 anos sem reposição salarial. O que o Requião faria, se governador, com a reposição dos salários dos servidores aí estaduais? Essa é a pergunta do Carlos Henrique, e eu emendo com a minha, que o Requião agora estava falando de fake news, das coisas que são usadas contra eles. Se essa fama de truculento e impaciente que tem nas redes sociais do Roberto Requião se isso ainda incomoda ele. Turculento? O que quer dizer isso, ô Conosco aqui, tudo tranquilo por enquanto, Por enquanto. Pois é, <laughs> pois, pois é, mas nas redes sociais, o... é o que os adversários tentam passar, né? Os memes que, que tomaram, tomaram conta das oh, redes Jessé, sociais. Ô eu sou um sujeito cordial, bem educado, eu fui educado em escolas públicas e me formei em direito numa faculdade pública, Universidade Federal do Paraná. Mas fiz jornalismo, comunicação, na Universidade Católica. Entre as matérias que eu apreciava muito estava a teologia, esse aspecto santo e gentil que você vê quando me olha é da minha formação teológica. Agora eu tenho verdadeiro horror de canalha ladrão de dinheiro público de pilantra que se elege para se completar à custa da, da desgraça da população, que diminui salários, aumenta a carga horária, está liquidando a qualidade humana das pessoas, sem fraternidade, sem amor, sem identidade com as pessoas. Eu não sou exatamente gentil com canalha. Agora, eu tenho a obrigação de ser absolutamente gentil e complacente com o povo. No meu primeiro mandato, eu li na abertura dos trabalhos na Assembleia a Carta de Puebla, a opção preferencial pelos pobres, pelos pobres, pelos paranaenses, pelos brasileiros, acabar com essa história do mercado, dos milionários, que são 1% do mundo, comandarem o planeta. Será que esses caras não percebem que a vida deles tem o um mesmo horizonte que a minha, que a sua? Que não tem cabimento eles acumularem? Recursos que faltam para a vida simplesmente razoável de milhões de pessoas. Nós temos que viabilizar uma mudança na estrutura do planeta. Povos inteiros estão abandonando suas fronteiras porque um país forte invadiu o Estado, derrubou os governos para dominar a energia do petróleo, para dominar as terras especiais, para tomar conta dos seus potenciais de desenvolvimento. Não está certo isso. Esse liberalismo econômico selvagem tem que ser interrompido no mundo. Nós temos que começar isso no Brasil, com tranquilidade, com fraternidade. Agora, eu sou um velhinho de 80 anos, que história de homem violento é essa? Agora, se você quer saber um pouco da minha formação também, eu sou oficial do Exército Brasileiro da Reserva da Cavalaria. Posso te esclarecer? Eu não sou brinquedo de pilantra E Bom, sobre Os servidores públicos Os é servidores, Salvador. pois ele já respondeu com a pergunta Quem foi que deu a última? <laughs> ele acabou respondendo Na pergunta que fez Chama-se O dinheiro na mão do servidor mal pago Lubrifica a economia Ele vai mexer com a economia inteira É o círculo virtuoso do desenvolvimento Sem salário não há desenvolvimento nem a porra do capitalismo pode existir se as pessoas não tiverem salário, não tiverem dinheiro para gastar. É uma questão de equanimidade, de humanidade, mas esse pessoal que elimina, por exemplo, 17 bilhões de impostos das empresas multinacionais, eles não dizem quais são, porque é sigilo fiscal. Ora, minha gente, é cachorrada pura e simples. Não tem o menor cabimento isso. O meu governo terá a cara do governo que eu fiz. E essa pergunta foi respondida da forma com que ela foi feita. Quem foi que respeitou os trabalhadores do Estado? Agora, nunca você vai dizer que eu respeitei pilantra, que não trabalhava. Se lembra que eu assumi, eu assumi a Secretaria de Segurança também? E um número enorme de delegados pediu aposentadoria porque não queria um jogo mais duro e mais firme, mas fiz concursos novos, respeitando as categorias. Fundamentalmente, porque a sobrevivência delas com salários razoáveis são necessárias à vida da sociedade. Mas tem que trabalhar. Nós ganhamos o primeiro posto de qualidade de ensino do Brasil. O que, que eu dizia para os professores, companheiros, companheiros. É a palavra que vem do latim, com pão Companheiros são aqueles que sentados a uma mesma mesa repartem o pão. O pão bom dos bons momentos e o pão parco e amargo de momentos difíceis. E, a companheiros, eu quero no Paraná o melhor salário do Brasil para professores desde que tenhamos a melhor qualidade de ensino do país. É a visão que eu tenho. Pergunta aos professores o que eles acharam do meu governo. No começo alguém reclamou. Hoje eles lembram com carinho o respeito com que foram tratados e eu relembro com uma satisfação e um orgulho danado a resposta que eu tive da qualidade de ensino, da formação continuada dos professores, saindo da sala de aula, voltando um ano para a universidade, segundo ano ficando entre universidade e sala de aula e lá na ponta as nossas crianças tendo uma qualidade de ensino impressionante. É isso, minha gente, parceria. Agora, juiz, promotor, não vai reclamar de salário, né? que está? O Sérgio Moro nunca ganhou menos de 100 mil reais por mês. Os ministros militares do governo Bolsonaro estão ganhando 107 mil reais por mês. Acumulam o salário de general com o salário de ministro. Eu lembro que lá atrás, quando o Temer colocou aquela Luiz Linda, desembargadora da Bahia, no Ministério dos Direitos Sociais, ela disse, eu quero meu salário. Eles disseram, não, você tem que viver com o salário de desembargadora da Bahia. Ela disse, não. Mas eu vivi, contribuí e me aposentei. Caíram de pau em cima dela, Globo, Estadão, Congresso Nacional. Hoje, ninguém contesta os milicos que estão acumulando os salários. A Luiz Linda era uma mulher inteligente, juíza, desembargadora e negra. Ela não podia, os generais podem. Então, estamos vendo uma distorção de tudo. Vamos corrigir isso. Agora, como é que se corrige? Primeiro, entendendo o que acontece. Não se muda uma realidade sem que possamos conhecê-la em profundidade. Eu trago o exemplo que vocês me colocaram. Você vai fazer a ponte de Guaratuba? Vamos entender o que significa essa ponte. Coisas positivas. Mas que tal transformar Guaratuba numa passagem de caminhão e liquidar completamente com o aspecto de balneário da praia? Nós temos que pensar como é que podemos resolver isso sem liquidar as praias? É por aí que eu digo: vamos entender a realidade em profundidade, aí podemos mudá-la de uma forma generosa e positiva. Requião, antes de entrarmos no encaminhamento final aqui do seu compromisso com os estivadores na chácara, logo mais à noite, a gente se propôs a um bate-pronto de perguntas bem curtas e até de temas polêmicos. Não é um bateu-levou, até porque, mas vamos lá. Bateu-levou me serve é. também. Quando o governador pela terceira vez do Paraná, Eduardo Requião, foi superintendente, vocês implantavam uma mudança no porto. Ele foi muito criticado. Foi o seu governo também. Foi, foi muito criticado, porque eu fiz as alterações que tinha que fazer. O porto se transformou num porto múltiplo. Os serialistas, financiados internacionalmente, vieram de submeter a interesses locais. Aquele pátio de caminhoneiros que era um prostíbulo acabou. Muita gente ficou irritada. O Porto se transformou no melhor Porto do Brasil rapidamente. A canalha toda gritou, grita ainda hoje. Tiago Campos. Vamos então a, a perguntas bem rápidas, aproveitando essa tá demorando. Essa, essa experiência. Está demorando né? na introdução. A, gente, a uhum. gente tem que aproveitar essa experiência. É um político estimado por Roberto Requião? Ah, tem tem muitos. Um no Brasil, um. O Getúlio Vargas. E tal. E um vivo. Hã? Contemporâneo? Político contemporâneo? Isso. Ah, não sei não, hein? Que tenha seu respeito, Roberto Rico. Não, meu respeito tem todos que sejam sérios e que tenham identidade com a população e trabalhem pelo Brasil. E existem muitos. Existem muitos no PT, existem muitos no PDT, existem em todos os partidos. E um que não tem o seu respeito, ah, não, não tem não. a sua estima? que não tem a minha estima é o Bolsonaro, o Guedes, esse general que diz que a terra é plana, esses general que diz que entregar... A Petrobras não fere a soberania brasileira. Eu quero saber quem matou a Marielle. Quem matou a Marielle? Nós precisamos saber, com clareza. Eu sei, ah. que, eu, eu sei que o Sérgio Moro fez o porteiro mudar o depoimento. Capturaram o porteiro e ele mudou o depoimento. E o Moro está dizendo agora que ele tem na gaveta um dossiê que liquida o Bolsonaro. Mas eu, eu sei, por exemplo, que a Marielle havia dito que ia fazer uma CPI. Da intervenção militar no Rio de Janeiro Morreu Alexandre Requião, a internet ao mesmo tempo que dissemina Informação, gera várias fake news Inclusive no período eleitoral Você assiste essas coisas? Eu dou uma, uma olhada às vezes Mas lembro que um, um dos papas da comunicação No mundo Disse que a internet daria voz A um número formidável de indecisos no planeta Humberto Eco, Humberto Eco tá isso. Andou lendo a mesma coisa. Eu sou jornalista de verdade, fiz meu dever de casa. Uma, uma outra pergunta, no mesmo sentido do, do bate-bola. Um político Parnaguara. O senhor anda muito por aqui, gosta muito da cidade de Paranaguá conviveu com muitos políticos. Atualmente eu estou meio assassado. Eu gostava muito do Mário Lobo, já disse a vocês. O Sim. pai, o, o velho. Foi meu colega de faculdade, fizemos política universitária juntos, era um baita quadro. Agora Paranaguá é o berço do Paraná, né? Primeiro, Guaraxaba, né? Paraná começa por ali e Paranaguá também. A colonização começa por aqui e se expande para o estado inteiro. Paranaguá é importantíssimo no estado do Paraná. Agora, Paranaguá desapareceu porque Não tem espaço para expansão industrial. Né? O porto fica na mão de multinacionais, desprezando de uma forma ostensiva os interesses da população. De Paranaguá, do estádio do Brasil. Porto japonês? Ora, não me vende borzeguins ao leito, que cabimento é esse? Por que, que não podia o Brasil operar esse troço? E pro o que não foge da pergunta, um político Paranaguá agora que não tem a estima do Roberto Requião, assim como o Bolsonaro não tem a nível nacional? Ah, eu sou um complacente, com a idade que eu estou, eu estimo todo mundo, eu posso não concordar com eles. Eu acho que as pessoas têm que avaliar os erros para não repetirem. Eu não estou aí para condenar ninguém. Não sou promotor, não sou juiz, não sou polícia. Mas eu acho que nós temos que discutir as coisas, verificar onde se errou, para não se repetir os erros. Paranaguá tem uma prefeitura com um número fantástico de funcionários. Você podia dizer: quem é que pôs essa gente na prefeitura? Quem pôs é quem entendeu que o Paranaguá não tinha dinheiro e que esse era o motor do desenvolvimento, a distribuição de salários, a possibilidade da vida, inclusive do comércio. O que pode parecer um erro hoje foi um acerto brutal lá atrás. Bom, eu queria fazer tantas outras perguntas, muitas, muitas mesmo. É uns mas... 50 minutos, né, Alexandre? Pois Já é. passamos de uma hora. Quando e tem poderíamos conteúdo, ter mais você percebe. Hora, né? é, com conteúdo, o internauta percebe, a gente agradece. É o nosso primeiro Clipe Entrevistas, hoje com o Roberto Requião. Mas eu quero aproveitar para encaminhar esse finalzinho. A caravana Requião me chama que eu vou. Sabidamente, pré-candidato ao governo do Estado, com Lula vindo por aí, com filiação partidária definir. Hoje, conversando com os estivadores em Paranaguá, mas com todo o litoral. Para o Gessé Jorge, mensagem de Guaratuba. Para mim, muita gente em Guaraqueçaba, morretes, é, assistindo a gente. Então, a palavra é para essas pessoas agora e para quem está com a gente na internet, até sem lhe perguntar nada. Pode falar o que vai no seu coração ou no fígado. Vamos repetir, resumindo o que dissemos até agora. Nós só podemos mudar uma realidade que nos insatisfaz, conhecendo essa realidade em profundidade. Eu venho aqui no sindicato dos estivadores conversar com o litoral, com os meus amigos de Paranaguá e da região, para dizer o que eu penso dessa realidade e o que eu acho que a gente pode fazer para melhorá-la. Quero saber também o que as pessoas pensam disso tudo. É um trabalho de politização levantar consciência política da região. É isso que eu estou fazendo. A própria candidatura ou pré-candidatura é secundária nisso. Se o povo não entender o que está acontecendo, ele vota de novo no Bolsonaro. Ele pode votar no Ratinho. Ele pode votar no Beto Richa. Ainda tem hoje batendo palma para o Beto Richa, depois dele passar um tempo lá na, na prisão da Polícia Militar. Não tem cabimento isso. Eu conheci ele menino. Estragou no exercício do poder. Então, eu acho que nós temos que verificar onde são os erros para não repeti-los. Eu mesmo devo ter cometido alguns erros, né? Como eu sou meio pretencioso, não vou falar neles agora, mas é claro que cometi, eu não vou repetir. Mas nós temos que jogar o Estado para frente. E eu, que fui governador do, três vezes, senador duas vezes, deputado estadual, prefeito da capital, presidente do Parlatino e do Parlassul brasileiro, presidente da Eurolat, do Parlamento Europeu Latino-Americano em Bruxelas, Conversei com os melhores políticos e economistas do planeta Tenho a obrigação de vir aqui tentar dar um jeito Nesta esculhambação Rato pequeno é ratinho Quando cresce vira rato e velho vira ratazana Não tem contribuição alguma para dar Não sabe o que está fazendo Só faz besteira A Copel não é uma empresa social Tem cabimento isso? É o quê? Fundada pelo Bento Munhoz da Rocha para dar eletricidade para o povo, se transforma num instrumento de sangria da nossa economia para mandar dinheiro para fora do país? O que tem na cabeça desse rato? O cérebro dele é medíocre para um rato, no que se refere a um entendimento do que significa uma empresa pública. É isso, estou nessa luta. E como tem, segundo o pessoal lá de Bruxelas, aquelas máquinas enormes, mais 40 anos de vida útil, Vou à luta e depois me aposento vou jogar bocha numa praia dessa com os velhinhos. Completando esse currículo extenso, é o primeiro entrevistado do Clipe Comunicações, Clipe Notícias, é o nosso Clipe Entrevistas. Tiago Campos. A gente De agradece fazer. mais uma vez, Roberto Riquão. Obrigado, muito obrigado. Requião. Valeu, gente. Valeu. Teve conosco também o repórter Gessé Jorge e você mandando suas mensagens, obrigado pelas perguntas, pelas colocações. É claro que não conseguimos fazer todas. Na segunda-feira tem Clipe Notícias. Agradecer a participação de todos, nos desculparmos, né? Porque o conteúdo aqui era é, muito é. grande e, e o, o tempo, não conseguiu né? Um tempo curto, e podia ter mais. Não conseguiu registrar e fazer todas as perguntas. Ao Roberto Requião. Segunda-feira, encontro marcado no Clipe Notícias. Você é o nosso convidado. Obrigado pelo carinho. Vai curtindo, continua comentando e compartilha essa live para que ela possa chegar a mais pessoas na internet. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Clipe Notícias, a, a notícia, notícia como você nunca viu. viu.